Na edição de hoje, você vai acompanhar uma matéria sobre acroyoga. Você sabe o que é e quais os benefícios? Assista também uma entrevista com o Padre Bertino. Conheça mais sobre essa trajetória de vida. E acompanhe também uma entrevista sobre planejamento e controle de produção. Isso tudo é a partir de agora no programa Você Sabe Fazer. Programa Você Sabe Fazer, com Caroline Meyer. Oferecimento Itagres Revestimentos Cerâmicos. Olá, seja bem-vindo ao programa Você Sabe Fazer. Vamos começar essa edição falando sobre saúde e equilíbrio. Veja só. A técnica mescla exercícios de yoga convencional com a acrobacia e a massagem tailandesa. Você já ouviu falar em acroyoga? Acompanhe a matéria. Vocês sabem o que eu estou fazendo aqui? Pois é, aqui em cima. Vocês vão conhecer uma matéria de uma atividade que trabalha o corpo, a mente e a confiança. Conheça um pouco mais sobre acroyoga. Milena, eu queria que você explicasse então o que é o acroyoga. O acroyoga é uma modalidade que se iniciou há aproximadamente 10 anos, né? A minha opinião pessoal é que quase todos os estilos de yoga podem ser chamados de acro, porque são posturas muito bonitas, né? Esteticamente dizendo, né? Mas o acroyoga é uma modalidade que ela mistura posturas do yoga, que são chamados de asanas, né? Mistura alguns elementos acrobáticos que a gente encontra em técnicas de circo e mistura ao final dá-lo uma boa dose de massagem tailandesa para a gente dar uma relaxada no esforço físico que é bem intenso nessa modalidade. E quais são as características? Olha, no acro a gente trabalha muito em dupla, né? Então a gente temos os exercícios solo, mas o que o pessoal mais gosta são os voos acrobáticos, na qual trabalhamos com uma base que vai ficar sustentando a segunda pessoa, que a gente chama de voador, que vai fazer movimentos aéreos, né? Então esses voos acrobáticos chamam bastante atenção no acroyoga. Então é uma característica bem visível, bem marcante, né? Qual que é o objetivo, os benefícios que tem fazendo o acroyoga? Como o acroyoga ele deriva também do yoga, você vai trabalhar exercícios respiratórios, você vai trabalhar posturas clássicas do yoga, isso então vai... De efeito colateral, digamos, você vai ter um tônus muscular, melhor resistência física, vai melhorar a postura, vai melhorar a sua flexibilidade, né? Mas o que o acro tem, que é diferente de outras modalidades, é a questão do desafio e da entrega. Porque você não tem que sustentar só o teu corpo. Você se equilibrar e respirar na tua postura é uma coisa. Agora, você fazer isso com alguém em cima de você, então tem que ter muita sinergia na dupla e essa questão de você confiar, de entregar, são elementos que em outras práticas a gente não trabalha tanto de uma forma tão intensa, tão visual. Podemos considerar o acroyoga um novo estilo do yoga? O acroyoga ele não veio para substituir o yoga tradicional de forma alguma, mas ele traz um outro público que gosta de um desafio um pouco maior. As pessoas às vezes confundem o yoga com uma prática de relaxamento e meditação, que está inclusa nos 8 passos do yoga tradicional, né? Mas o acroyoga ele traz esse público que gosta mais de desafio, que gosta de novidades, né? E quem pode fazer? Qual é o público? Como qualquer outra modalidade esportiva, né? Se o médico, se você não tiver nenhuma restrição física, alguma coisa séria de coluna, de cervical, né? De joelho, você pode fazer. Então eu tenho casos assim, casais que fazem, tenho amigas, tenho mãe e filha, tenho mãe e filho, então é algo muito interessante que não tem idade. Eu tenho alunas com 12 anos e alunas com 58, 60 anos. Aí eu acho lindo porque
Aí, nessa casa dos alunos um pouquinho mais experientes, os filhos sustentam as mães, né? E é muito interessante, porque a mãe a vida inteira sustentou o filho, então é uma questão de confiança, né? Onde tem uma entrega também. Então, trabalha também outras questões mais internas, assim. Eu acho muito bonito quando tem essas relações de parentesco na minha aula. Eu fico bem contente. E como que funciona a aula, assim, desde o momento que chega o aluno na sala e até sair? O aluno chega, é aquele calor, porque todo mundo que faz acroyoga se adora, se beija, se abraça, né? Não tem muito, ai, não me toques, porque a aula inteira tem muito toque, né? E a gente senta para se concentrar um pouco, faz algumas práticas respiratórias, para que a gente tente se desligar um pouco do que aconteceu lá fora. Então, estando plenamente concentrado com exercício respiratório, nós iniciamos com uma prática de asanas. Asanas são as posturas do yoga, né? Então, uma sequência de asanas um pouco mais intensa, mais forte e sincronizada com música, ela é mais ritmada um pouco, né? Então, mais ou menos metade da aula seria essa aula solo, digamos, né? Eu passo as posturas, o pessoal faz as posturas, dá uma trabalhada no corpo e depois nós vamos começar o trabalho em dupla. E aí vai em dupla até o final da aula, onde a gente acaba com uma massagem dupla, às vezes com meditação, às vezes fazemos uma mandala, que são todos os alunos, assim, alguma postura que une todos os alunos, que é bem legal, assim, essa sinergia, né? E é mais ou menos assim. E na opinião de muitos, o acroyoga está sendo considerado um modismo. O que você fala a respeito sobre isso? Eu acho que se a pessoa faz de coração, se ela respira direitinho, se ela se concentra, não tem por que ser diferente o benefício de quem faz um yoga sozinho. Eu acho que até tem mais desafios, né? É que o yoga ele foi feito para acalmar os turbilhões da nossa mente. Ele é uma ferramenta de autoconhecimento. Então, você praticar sozinho, você vai por um caminho, praticar com outra pessoa, acho que até é mais intensa essa coisa de se conhecer, falar, não, isso daqui eu não consigo, eu não estou pronto, vamos trocar. Então, acho que aprende bastante coisa fazendo o acroyoga. No começo meu do yoga, eu faço há 11 anos, quando tinha essas aulas em duplas, eu não gostava muito, porque eu não confiava que alguém ia me segurar, e, né, eu era fortona, segurava todo mundo. Então, eu trabalhei bastante essa questão de entrega e eu vejo isso nos meus alunos, assim, bem bacana. Com uma espécie diferente de exercício e também por todos os benefícios ditos na entrevista, pode aderir a esta nova modalidade de yoga. Assista agora a entrevista sobre planejamento e controle de produção. Na conversa de agora, você vai saber um pouco mais sobre planejamento e controle de produção, mais conhecido como PCP. Vanessa, do que se trata o planejamento e controle de produção? O PCP, que é o planejamento e controle da produção, é uma das áreas da engenharia, né, do segmento de engenharia de produção. E ele planeja e controla todas as atividades da produção, né, da linha de produção, vamos dizer assim. E ele controla planeja desde o início até o final do produto a ser entregue ao cliente. E quando que devemos fazer? Em todo o processo de fabricação que tenha um produto a ser fabricado. É, numa fábrica, qualquer ramo, né, qualquer segmento, e você tem que planejar a longo prazo, a curto prazo. O PCP está sempre à frente, né? Eu não posso planejar um item para a semana que vem. Eu tenho que sempre planejar para daqui a um mês, daqui a dois meses. Então, eu tenho que ter tudo bem alinhado com todas as áreas, né? Que para chegar ao destino final, que é o cliente, no prazo estipulado pelo vendedor, no caso, né? E como determinar o sequenciamento e a priorização da produção? É assim, se você tem um produto a ser entregue ao cliente para a semana que vem e entrar alguma urgência,
eu não posso deixar esse produto atrasar por causa dessa urgência. Então tem que ter um sequenciamento, né? Tem que ter um alinhamento com todas as áreas, com o vendedor, com o almoxarifado, com compras, que é os suprimentos, né? Para não deixar chegar ao final e atrasar, né? Porque hoje em dia as empresas prezam muito pela qualidade, além da qualidade, né? Que é um diferencial, pela entrega ao cliente. E como monitorar essa produção? Então, você tem que ter sempre de acordo com todas as áreas, sempre vivenciando ali a fabricação, né, do produto. Porque o PCP, ele não só planeja e controla, mas ele está vinculado com todas as áreas. Então, todas dependem do PCP e o PCP também depende de todas as áreas. Eu dependo do setor comercial para vender o produto, eu dependo do setor de projetos para desenhar, para projetar o produto final de acordo com as especificações do cliente, eu dependo do setor de compras, né, para suprimentos, para comprar esse material e chegar no momento certo para eu conseguir fabricar e não atrasar. Então, eu dependo de todos. Então, eu tenho que fazer esse monitoramento com todas as áreas, com a fabricação principalmente, para não ter nenhum problema no final. E no que consiste o planejamento? O planejamento ele é baseado nas ordens de produção que o setor comercial negocia com o cliente. Então, essas ordens vêm para o planejamento e a partir dali eu tenho que criar um planejamento a médio prazo, né? Para daqui a 1, 2 ou 3 meses, porque o PCP, acho que eu já citei anteriormente, ele está sempre à frente, né? Eu não posso pensar em semana que vem, eu tenho que pensar daqui a 2, 3 meses. Então, a partir dali, eu tenho que ter um controle de todos os itens que eu vou precisar para a fabricação. E eu vou ter que ter um total controle dos materiais do almoxarifado, dos projetos que o setor de desenho, os desenhistas vão precisar executar. Então, se eu não tiver esse controle, nada sai do lugar, vamos dizer assim, né? Eu queria que você também explicasse, então, no que consiste o acompanhamento também. Então, são um acompanhamento das ordens de produção, né? Eu tenho que ter um acompanhamento direto com o setor de suprimentos, porque eu preciso saber se o meu item que eu preciso fabricar daqui a um mês, eu vou ter esse material. Então, eu tenho que ter um acompanhamento da produção, tenho que ter um acompanhamento do setor de projetos e das ordens de venda, né? Porque eu preciso saber o que o setor comercial está negociando, para não ser pega de surpresa. Faremos agora um rápido intervalo e a seguir você acompanha a entrevista com o Padre Bertino e sua trajetória de vida. Você não pode perder. Em alguns segundos já estamos de volta. O seu negócio ainda não tem vídeo? O vídeo é uma das ferramentas mais eficazes de comunicação. Com eles, os receptores absorvem até 95% da mensagem recebida. Nossos vídeos destacam você da concorrência, dão mais exposição à sua marca e seu site tem mais chance de aparecer na página do Google. Comece agora! Nós somos especialistas em criar vídeos. Entre em contato conosco. KM Produções Audiovisuais. Falaremos agora com o Padre Bertino, o qual é muito conhecido aqui na cidade de Joinville, sobre sua trajetória de vida. Assista agora. Falaremos agora com o Padre Bertino, o qual é muito conhecido aqui na cidade de Joinville, sobre sua trajetória de vida. Falaremos agora com o Padre Bertino, o qual é muito conhecido aqui na cidade de Joinville. E ele vai nos contar um pouco da trajetória de vida dele. Padre, o que levou você a querer ser padre? Bem, lá no interior, a gente participava muito das celebrações, era coroinha, conversava com o padre,
E ele convidou a gente para ir para o seminário. Eu fui, bom, vamos fazer uma experiência. É, e o pai, inclusive, no começo, ele achava que isso não vai dar em nada. Mas ele mesmo dizia, olha, caso você resolva voltar, não tem problema, você será recebido e acolhido aqui da mesma forma como você sempre foi. E realmente a gente começou no seminário durante, em Salete. Então era perto de casa. E o interessante é que o colono ele não tinha assim muitos meios para ajudar, pagar um pouco os estudos. Mas ele todo mês trazia, ele ou então meus irmãos, trazia mantimentos, fruto do trabalho deles, e isso a gente é muito grato, para ajudar a pagar os estudos da gente. Então, esse gosto pela vida religiosa, a gente adquire com o tempo. É todo um processo de vida. A gente vai crescendo, vai assumindo, e a gente sente aos poucos que realmente Deus está falando com a gente, Deus quer precisar da gente, e por isso com alegria a gente vai continuar. Problemas a gente vai sempre encontrar, mas é preciso insistir, é preciso ser fiel, é preciso sentir essa vontade dentro da gente, porque é Deus que convida a gente. E o que é preciso para se tornar um padre? Bem, primeiramente a formação. Nós temos toda a formação de uma criança, de um adolescente, segundo grau. Nós fazemos duas faculdades, a de filosofia e teologia. A faculdade de filosofia fiz em Curitiba, e da teologia eu fiz na Suíça, em Friburgo, durante 4 anos e meio. Então, e naturalmente não é só a formação intelectual, precisa muito da formação espiritual, esse gosto para poder assim ajudar no pastoreio de Jesus Cristo. Então a gente aprende no seminário a colaborar com Deus, e a gente sente que Deus está precisando de muita gente para que a humanidade realmente redescubra o seu caminho de volta para Deus. Padre, eu queria que você nos explicasse um pouco mais sobre o papel do padre, a função. O padre, em primeiro lugar, é alguém tirado de uma família. E nós somos de uma família grande. Ao todo, éramos em 17. Já alguns falecidos agora, naturalmente. Os pais também já são falecidos. Mas a vocação, ela brota do coração da família. E por isso, se a gente sai de uma família, é estar a serviço das famílias. Então vejo o trabalho do padre, em primeiro lugar, um trabalho assim junto às pessoas, de muitas maneiras, de muitas formas, trabalhar com as lideranças. Em cada comunidade ele precisa organizar as lideranças, procurar mostrar o bem que aquilo faz para a gente, e precisamos nos organizar para que o mundo seja melhor, a vida das pessoas sejam melhores, que eles sempre descubram com muita capacidade os caminhos de Deus. Como Deus age conosco, e Ele pede essa nossa ajuda, que a gente possa realmente ser um mensageiro de Deus. Um pastor foi sempre um símbolo que me apaixonou. Ser pastor, o pastoreio, assim como Jesus foi o grande pastor,
buscando sempre guiar as ovelhas para o seu verdadeiro fim último, que é o encontro com Deus. Bonitas palavras. Eu queria que você falasse agora um pouco da tua rotina. Como que é essa rotina do teu dia a dia? Bem, a gente tem as programações. Eu, por exemplo, começo muito cedo. Eu sou exigente comigo mesmo. Às 5 horas já estou em atividade. Às 10 para 6 eu já tenho um programa de rádio. Rádio Cultura AM 1250. Isto já há 46 anos, só. Há 46 anos estou fazendo esse programa. E eu sei a abrangência que tem esse programa. E mesmo os diretores sempre me elogiam pelo trabalho que estou fazendo, porque faz parte de uma organização da rádio. Depois a gente vem, temos a Santa Missa de manhã. Também de manhã eu tomo o meu chimarrão. O Padre Jorge, meu grande colega aqui, também gosta do chimarrão. Não somos gaúchos, nós somos catarinenses, mas gostamos do chimarrão. Depois temos às 7h30, temos a primeira missa e depois começamos o atendimento. 8 horas, 8h15, já estamos atendendo as pessoas. Algumas vezes a gente atende aqui mesmo, alguns dias, aqui mesmo. O povo sabe quais são os dias, terças e sextas. Os outros dias, nós visitamos os hospitais, os doentes. Tantas vezes a gente é chamado para atender um doente. E o doente, ele precisa de uma palavra de otimismo, de esperança. Então, é um momento muito forte também na vida da gente. A gente sente a dor, o sofrimento que os doentes passam. E a nossa missão é minimizar. O que é que Cristo fazia? O que ele podia para sarar, para curar as pessoas? Porque a doença é uma limitação humana. São fraquezas humanas. E Deus quer ver as pessoas fortes, felizes. Além disso, nós temos sepultamentos, temos casamentos. Às vezes a gente sai de um sepultamento e entra num casamento aqui. A gente precisa se reabilitar de um momento de tristeza e para um momento de alegria. Hoje você tem um batizado e depois do batizado você tem uma reunião. Nós temos muitas reuniões com as lideranças da comunidade. Então isso naturalmente nos é muito tempo para isso, mas que vale a pena. A gente faz crescer as pessoas. Reunião de pais. As nossas missas à noite, toda noite nós temos missa às 18 horas. E aos domingos, então, normalmente são 3 missas cada um. Mas sábados e domingos, o nosso trabalho é sempre mais intenso. Mas é o momento que a gente pode ter o contato com a comunidade. E sempre o ponto importante na vida da gente é esse contato com as pessoas, de muitas maneiras. Eu faço também o meu esporte, não perco o meu esporte, isso faz parte da minha agenda. Padre, por favor, você poderia deixar então uma mensagem para quem assiste o programa Você Sabe Fazer? Em primeiro lugar, olha, eu posso dizer para você que eu sou um padre feliz. Eu gosto daquilo que faço. Me sinto realizado. Mais feliz ainda quando vejo que posso ajudar as pessoas a serem mais felizes. Às vezes sair de momentos difíceis da vida das pessoas e poderem dar uma
poder dar uma orientação segura e pela força de Deus, porque cada vez que você conversa com uma pessoa, você entra em sintonia com Deus para que Ele esteja muito presente nesse momento, trazendo muita paz. E isso traz muita alegria para a gente. Padre, muito obrigada pela entrevista, tá? Por ter nos contado um pouco mais sobre sua trajetória de vida e também um pouco para ter essa bênção de Deus também sobre nós. E agora eu queria que você desse uma bênção em mim. Claro que todos vocês que estão nos assistindo sintam-se também abençoados pelo Padre Bertino. Pode ser, Padre? Então, gostaria que nesse momento você também que está compartilhando desse momento, você seja abençoado, porque Deus nos quer ver felizes e a bênção é dom de Deus. É ali que nós entramos também em comunhão com Ele e nos traz esta paz. Que a bênção de Deus, que é Pai, desça sobre ti, diminua também as suas dores, seus sofrimentos, suas lutas, traga muita alegria na sua vida, traga paz. E a bênção de Deus desça sobre ti, permaneça para sempre. Em nome do Senhor, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Seja muito feliz. Muito obrigado. Agradecemos ao Padre Bertino por nos contar um pouco sobre a sua trajetória de vida, assim como nos mostrar a rotina de um padre e outras curiosidades. Agora quero agradecer pela sua companhia na edição de hoje e lembrando que você também pode acompanhar o programa Você Sabe Fazer na página do programa no Facebook ou através do próprio site vocêsabefazer.com.br. Espero você no domingo que vem, às 14h30. Até lá! Tchau! Programa Você Sabe Fazer, com Caroline Meyer. Oferecimento: Itagrês Revestimentos Cerâmicos. O seu negócio ainda não tem vídeo? O vídeo é uma das ferramentas mais eficazes de comunicação. Com eles, os receptores absorvem até 95% da mensagem recebida. Nossos vídeos destacam você da concorrência, dão mais exposição à sua marca e seu site tem mais chance de aparecer na página do Google. Comece agora! Nós somos especialistas em criar vídeos. Entre em contato conosco. KM Produções Audiovisuais.